years. Today is September 16, a Wednesday. Vamos lá para mais uma aulinha? Oi, meus amores do Infantil 3, como vocês estão? Hoje são 16 de setembro, uma quarta-feira. Bom, hoje a tia Patrícia quer mostrar para vocês, mais uma vez, todos aqueles meios de transporte que a gente já estudou ao longo dessas aulas, né, que já se passaram. Vamos lá ver com eles? Prometo que é só mais essa vez, ok? Bom, nas nossas aulas passadas, nós estudamos vários meios de transporte. Que ia na terra, que ia no ar, na água, certo? Então, vamos revisar eles. Bus, bus. Bike, bike. Car, car. Plane, plane. Train, train. And the last one, a boat, boat. Vamos ver todos eles de novo. Bus, car, bike, train, plane, boat. Bom. Mostrei para vocês, mais uma vez, aqueles meios de transporte que eu acho que já tá aí, né, fixadinho na cabecinha de vocês. Por que que eu mostrei isso de novo hoje? Porque para hoje, a nossa atividade, a gente vai fazer o final project do nosso book novo. A gente vai fazer o projeto final sobre esse assunto, sobre os meios de transporte. E como vai funcionar? Bom, mamães e papais, vocês vão auxiliar as crianças a procurar a imagem de todos esses meios de transporte, mas se não encontrar todos, não tem problema, em livros ou revistas que vocês tenham disponíveis aí na casa de vocês, tá? E aí, vocês vão recortar essas imagens e vão auxiliar as crianças a colar todas essas imagens dos meios de transporte que vocês encontrarem juntos, aqui na nossa página, ó, 5.15, na página 5.15, que é a página do nosso final project. Depois que as crianças colarem aqui os meios de transporte que elas encontrarem, eu também quero que elas decorem, tá bom? A nossa página, seja com o dedinho delas pintado em tinta guache, fazendo a moldura, seja por desenhos, seja por colagem de outras coisas que elas queiram colocar, que elas gostarem, como flores, corações, estrelas, tá bom? Eu quero que vocês auxiliem as crianças, tá bom? Vocês recortam e peçam para elas irem colando do jeitinho dela aqui na página do livro. E depois elas vão decorar a página para ficar bem colorida, bem bonita. E aí você, mamãe ou papai, vai escrever a data de hoje aqui no topo da página e registrar a atividade por meio de uma foto da criança mostrando a nossa atividade de hoje. Deal? E aí vocês me enviem essa foto pro meu WhatsApp ou lá pra plataforma da escola. Kisses, bye!